Mas eu tomo uma pinguinha pequenininha. Que é essa história, dona Elsa? Como assim, dona Elsa? Tudo que eu faço pra senhora. Meus desdobramentos. E você vem falar pra mim que não é do seu agrado, dona Elsa? Oi? Bom, depois eu vou separar. Que foi, depois, meu amor? Eu separo aquela carne lá, metade forte, metade guarda. Eu comprei 1,2 kg pra você. Porque você merece mais que 100 gramas. Bom, nosso vovô tá dormindo, né? Às 3 horas. Você quer que eu já deixo a batida dele pronta? Eu vou sair. Eu vou ter que ir para Araraquara agora, comprar uma roupinha. Porque as minhas roupas, elas estão bem Agostinho Carrara. Bom, pessoal, nosso vô está nanando. Agora é 1 hora da tarde. E ele tá aqui no sono profundo. O que vocês acham da gente acordar, dar um beijo nele? Deixa ele quietinho, deixa ele quietinho. Vai lá, vai lá, dá um beijo nele, vó. Vai lá, vai lá. Vai lá, vó. Vó, vai lá, dá um beijo nele. Quê? Que é a vaca tussa? Oi. Escuta. Você vai para Araraquara daqui a pouquinho. Agora? Esse shortinho aí, curtinho. Ai, meu Deus, tô mostrando as pernas, né? Tá fazendo o shortinho das crianças antigamente. Pessoal, olha só meu shortinho. Mostra aí, vó. Filma aí você, vó. Shortinho. Não, mas vó, eu que tô filmando aí, senão eu fico filmando minhas pernas. Eu tô filmando o shortinho. Né? Não, eu sei, mas levanta aí pro pessoal ver meu look hoje, pra eles acharem que eu não sou não sua. Dá, não, dá, então. Não, não, é desse jeito, vó. Assim, então. É assim mesmo. Mas então não dá pra ver o tudo. Se eu mostro o shortinho, não mostra a cara. É só fazer assim, ó. Tá vendo? Se afasta e faz assim. Ah. Eu e minha avó ensinando ela com filme. Ah, não estou vendo ele. Tem que ver a cara que ela faz por trás da câmera. Eu quero ver, ué. Eu falo assim, oh, como é que é, vó? Mostra aí. Oh. Não, não, não vou mostrar nada. Olha lá, olha lá, quem acordou. Olha lá, olha lá. Chegou agora? Cheguei agora. Ele agora. É, se levantou agora? Vai me ajudar a fazer um serviço aqui. Ah, mas vai saber se ele quer subir no telhado. Eu não posso deixar também, né? Sim, ele acorda com umas coisas na cabeça. Vem cá, que nós vamos fazer um serviço. Tomara que eu não fique sujo, né? Acabei de tomar banho, tô limpinho. Rapaz, é assim, ele tava sonhando com alguma coisa, ó. Aí ele acorda e vai falar que vai fazer um serviço. Mas eu tomo uma pinguinha pequenininha.